Durante todo o tratamento, que foi 12 semanas, né, eu não tive nenhum efeito colateral. Não senti nada, nenhum sintoma de função do medicamento, né? Trabalhei todos os dias normal. Durante o tratamento, a gente leva em consideração, a gente se conscientiza de que tem que buscar a saúde sempre, né?